E no próximo capítulo de Um Refúgio para o Amor, Rodrigo acompanha Clara até seu apartamento e deseja a ela uma boa noite. Clara conta para Julieta que voltou a sentir os enjoos e Julieta pede que Clara procure um médico, pois considera que os enjoos não são normais. Clara afirma que amanhã mesmo irá ao médico. Luciana e Rodrigo não conseguem esquecer-se um do outro. Maximino e Oscar comunicam a Rodrigo, Marcos e Gabriel que o juiz já marcou a data para a primeira audiência sobre a fraude envolvendo Cláudio Linhares e os Torres Landa. Cláudio comenta com Norma a necessidade de localizar o homem do vídeo para depois seguir adiante. Maximino consegue encontrar Pedro Campos, ele liga para ele e diz que Cláudio Linhares conseguiu o vídeo e ele aparece claramente. Pedro revela que já está longe do país e com uma nova identidade. Clara vai ao consultório médico e a médica solicita um novo exame de gravidez. Patrício comenta com Rodrigo que se Cláudio não apareceu no vídeo, é provável que tenha sido Pedro Campos quem cometeu a fraude ao falsificar a assinatura de Cláudio. Lorenzo chega ao povoado e Luciana, Paz e Madalena o esperam. Clara recebe os resultados do exame de gravidez. Ela fica surpresa ao descobrir que está grávida. Ela compartilha a notícia com a sua mãe Julieta. Clara, ao retornar para sua casa, Julieta comemora a notícia, abrindo uma garrafa de champanhe e ela expressa sua alegria. Clara comenta que agora Rodrigo estará ligado a ela para sempre. Vicky conversa com Aldo e decide que é melhor encerrar o relacionamento deles. Ela menciona que planeja trocar seu número de telefone. Rosalena chega no apartamento de Clara e descobre que ela está grávida. Rosalena fica chocada com a notícia e insiste que Clara deveria se casar imediatamente com Rodrigo. Ela se compromete a fazer o possível para tornar isso realidade. Rosalena conta para Julieta e Clara que Luciana também está esperando um filho de Rodrigo. Clara fica revoltada com a notícia. Melissa convida sua família para assistir a sua primeira apresentação profissional, mas deixa claro que Cláudio estará presente. Rosalena, Maximino e Rodrigo não ficam felizes com essa notícia e Melissa menciona que conseguiu concluir as suas teses graças a Cláudio e que não vai excluí-lo de sua vida por causa de ninguém. Todos concordam em comparecer, menos a Rosalena. Lorenzo questiona a Luciana sobre quando ela pretende contar a Rodrigo sobre a gravidez e Luciana responde que ainda não decidiu. Lorenzo a pressiona para fazer isso o mais rápido possível. Paz conta para Lorenzo que Luciana não é sua irmã biológica e que ela é filha de Cláudio Linhares. Lorenzo fica chocado com a notícia. Clara e Rodrigo se encontram em um restaurante. Clara agradece Rodrigo por ter ido. Rodrigo diz que sua mãe Rosalena lhe disse que ela foi ao médico e Clara confirma. Ela afirma que eles precisam conversar e Rodrigo pede que Clara diga o que quer, pois ele está lhe escutando. Clara enrola para falar e deixa Rodrigo nervoso. Ele pede que Clara pare de rodeios e diga. Clara então joga a bomba. Ela diz que está esperando um filho dele. Rodrigo fica chocado.